she wanted was to go to the sea. But don't worry, mom, 'cause I'm not afraid. I'm not afraid. But don't worry, mom, 'cause I'm on my way. I'm on my way. Gente, boa noite. 9h40 da noite, chegando no Ceasa do Rio de Janeiro. Vamos fazer o retorno aqui, né? Da Avenida Brasil. Tem retorninho embaixo do viaduto aqui, que o pessoal tem medo, tem que passar. O motora já vem com os troquinhos na mão. De vez em quando tem umas propinas aqui. Deus o livre. Ai, ai, rendindo tudo aqui dentro. Cama de couro range em cima da madeira. Não tá funcionando o sinal. Obrigada, gordinho. Deu a vez para mim. Caraca, aqui. Tem um monte de pessoas. Você tem medo, tá vendo? Os ladrões não vão te buscar aqui na. Eles vão te buscar na Serra dos Araras, lá no início. Olha, gente, agora. É só subir aqui. Só subir aqui em cima e já estamos na portaria do Ceasa lindo do Rio de Janeiro, motorista. Taizão ficou ali. Dezão garantiu, ó, o café do guarda ali. Você tá doido, motorista? Não dá nada não, porque... O lance é não se incomodar aqui, né? O lance é não se incomodar. Tanto tempo sem vir aqui no Rio de Janeiro, oh, meu Deus. Que alegria! Belle Rio é o cliente. Vamos virar a volta da Jamanta para encostar, né, pessoal? Gente, então oficialmente, ó, cliente Belle Rio, anota. Eu já vou deixar ancoradinha. E sabe onde é que eu vou enfiar ela? Eu vou enfiar ela aqui no buraquinho. E respira a câmera fria. Tubo de ventilação. Pessoal, vamos falar um pouquinho sobre carga quente. É, eu tenho 11 anos de câmera fria, rodei muito Nordeste, carreguei muito melão nas fazendas. O melão a gente carrega ele quente. Então todo profissional que se preze sabe que a carga que é carregada quente dentro da carreta, ela tem que ir de 2 em 2 graus, o termoquim, ele não reage, não tem como forçar. Você acaba gastando um combustível desnecessário e ele nunca vai baixar na temperatura que você espera, caso você não baixe de 2 em 2. E quando você fecha uma carreta com uma mercadoria quente, vai estar lá 29, 30 graus. E digamos que o cliente peça 9, 10, no caso dessas frutas quentes. Porque a maçã é 0 grau, 2 graus a temperatura da maçã de viagem, só que a maçã já está gelada. A gente não colhe a maçã da roça, enfia dentro da carreta e vai embora. É uma fruta que durante o ano está sempre organizada para o transporte. Então, coloca lá, 29 graus, baixa, bota 27, liga um pouquinho, ele baixa, tu vai lá de 2 em 2 até chegar na temperatura. No caso, essa carga nossa aqui é 10 graus, é a temperatura dele e já está tudo ok. Carretinha na doca, ó. Felipe descarregou hoje aqui também o Pink, show! E agora ele tá no aeroporto pra fazer a outra entrega. Tudo certo, tá? Acho que deve estar vazio. E nós ancoremos aqui. A entrega é toda aqui no Ceasa do cliente Belle Rio. Gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Calor no Rio de Janeiro. 9h30 da manhã, eu e a princesa levantamos. É, oi, princesa. Oi, meu povo! É hoje, hein? É hoje, é hoje. É hoje, meu dia. Hoje ela tá vivendo um dia especial de primeira, Brasil. Caraca, eu sou cara. Tá empolgada. Gente, estamos carregando. Aí, vai tirar ele. Chama a frente agora ali.
tava na frente, se não fosse na frente dela, como é que você... Foi empilhadeira, certeza. Eu peguei uma entrega. Ah, tá. Você dirige também? Dirijo. Quando aconteceu aquele acidente ali, era você que tava? Da perna ali, que eu perguntei ela aquela hora? A perna marca na porta aqui, tá? Não. Ah, eu que tava dirigindo. É mesmo? Tentaram Foi. Roubar você? Tentaram. Tentaram roubar na madrugada, lá no Minas. Eu tava dirigindo. Não parou, Brasil? Não parou sim. Tem não. Faz a propaganda da bala agora. Ó. Oh. Só vai tirar foto e comprar a balinha da Paola do Arrocha, hein? Se não comprar essa balinha, eu tenho fotinha, amor. Não tem fotinha. Aqui nós junto o útil é agradável, não tem tempo ruim. Você tá doido, motorista? Ô, posso comprar a balinha? Posso comprar a balinha de visora rotinha? Ninguém vai trocar de visora rosa. Divisória é uma velha pra gente. A minha também não, ninguém trocou. Gente, não acredita a hora que já é. 1:20 da tarde, motorista. Essa rua que vai ou não vai? Essa rua que vai. Não tem que dar volta, né? É. Mas é por lá o povo tá passando por aqui? Sim, não. É só pra cá. Achei que dava pra nós sair pra lá, não. Eu tô com saudade daquela subidinha aqui. Aquela subidinha. É. Tá gravando, viu, motorista? O motorista, tá todo mundo hoje feliz porque hoje é sexta-feira! Sextou, bebê! E hoje tem! Tcharana. Sextou com S de safadeza! Vem, sai de saliência! Saudade no cu do cachorro, que nem é minha mãe! Você tá doido, motorista! Tô bloqueada? Tô bloqueada! Vamos parar o vídeo e ligar no outro site. Tá. Pessoal, eu vou dizer pra vocês que não tem sido fácil esses dias. Oi! Muito love, muito amor aqui no Ceasa. Meu Deus, seguidores da gente são um povo muito fiel. Não tem como ser carente, ter uma vida carente. É, vida carente e de outras coisas, mas assim, de amor, de amigos, de seguidores, assim, de famílias que não, nos acolhem. Não podemos reclamar. Isso aí a gente não pode falar, porque olha, é um amor só. É um amor só. Muito carinho. Oba, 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 oba. A gente tá saindo daqui agora. Vamos bicar o carro ali no São Paulo. A dona Agislaine vai pro Paraná, né? Oi, tudo bem, querida? Tudo bom? Oi. Olha o político aqui no Ceasa. Ai, meu Deus do céu. Tome, desgraçado. Eu amo essa animação. Você ama essa animação? Ai, eu fico feliz demais. Eu fico muito emocionada. Olha, pessoal, nós passamos uns dias de muita luta. Desde o dia do carregamento, né, Águia? Foi. Tivemos dias de luta. A Águia e o Felipe são testemunhas do pesadelo que eu vivo, de perseguição que eu passo.
por pessoa frustrada. Calúnia. Pior que é calúnia, tudo mentira. E não é da rede social, é de uma pessoa, gente. Eles são testemunhos do que eu tô passando, estão vendo o outro lado da moeda, estão podendo ver de perto o que, que eu passo, o que, que eu vivo, e o quanto eu tenho que ser forte todo dia pra manter tudo isso aqui. Pra manter tudo isso aqui, manter o sonho em pé. Não é à toa que você é uma guerreira. O inimigo atrapalhou esses dias, bloqueou a NTT. Tô sem poder trabalhar, mas graças a Deus tô no verde. Tá tudo em dia minhas contas aí, não tô apavorada não. Não mato cachorro pra... Já acabei churrasco não. Precisa humilhar, amiga? Você tá risada, né? Precisa humilhar que você não mata cachorro? Olha a coisa mais linda lá atrás. Então. Isso aqui é o sonho, inimigo nenhum vai derrubar. E a gente se emociona do amor, do carinho das pessoas com a gente. E aí tu vê assim o que realmente você é. Sabe? O quanto as pessoas te amam de verdade, o quanto vem te ver, tu tá saindo de longe pra vir te ver. Como aquele menininho lá em. Lá em Vitória da Conquista, né? Aquele remoto atrás de nós, né? Tadinho. E aí, cara, ó, deu a casa, sabe? Chamou atenção, sabe? A insistência dele pedindo pra parar, né? Aí eu parei. Que dó que me deu, cara. Fazia 40 quilômetros. Tava andando atrás do caminhão, né? Me cortou o coração. Espera aí. Tirar uma fotinha. Vamos tirar uma foto com a Sheila. Tira outra, pô. Tira outra. Saiu? Eu vou mandar pra tu no Instagram. Tá de bom? Valeu! Cara, é surreal uma coisa dessa. É surreal o nível que a gente chegou na vida assim. De chegar no lugar. O povo grita lá fora e eu grito aqui dentro. Ser tratado como um artista. Eu acho que muitos artistas não vivem esse prestígio que eu tenho no dia a dia na rua. Esse amor todo que eu recebo. Presentes, assim que o pessoal vem pra gente. Eu sempre falo, presente a gente não avalia no valor, mas no carinho que a pessoa teve de vir trazer aquele presente pra gente. Sabe, gente? E o que nós somos? Nós somos apenas um caminhoneiro que mostra a nossa rotina e mostrando também a força de um sonho. O que eu quero deixar no mundo, assim, eu não quero deixar herança para meus filhos, não é só isso. O que eu vou deixar? Eu tô lutando, não tô aqui no mundo passeio, não. Eu não trabalho assim iludida não, eu tenho um pé no chão. Eu só faço as coisas conforme eu sei que vai dar certo. Eu sou muito cabeça, sabe, pra vida. Eu acho que quem veio da miséria, quem sofreu tanto como eu sofri, não chega onde eu cheguei assim, sendo iludido, sendo fantasiado na cabeça uma coisa que não é real. Eu tenho muito pé no chão. Hoje estamos aí ralando, trabalhando essa viagem aí, ó. Se a Águia não estivesse junto comigo, eu acho que eu nem teria conseguido fazer os horários. Porque devido ao emocional, né, Águia? É. O emocional, o problema, a perseguição, as chantagens, as ameaças no WhatsApp. Então a Águia me viu muitos altos e baixos aqui, do zero ao mil, do mil ao zero. E ela tava aqui do lado, me dando força, pra mim me levantar, pra mim não cair, pra mim ter força. Sabe, gente? É muito difícil viver o que eu tenho vivido. Mas se eu tô de pé ainda, tanta coisa que ruim que me aconteceu, eu acho que Deus tem algo muito maior, tá? Porque eu não quero deixar, como eu falei, só herança para meus filhos. Eu quero deixar um legado nesse mundo, sabe? Um legado. Que quando alguém ouvir falar de mim, vai entender o motivo, vai entender o significado de luta, de conquista. Eu quero passar isso para as pessoas. Que o que eu conquistei, quem está me assistindo também pode conquistar, entendeu? Que tudo é possível, mas para quem trabalha, para quem luta, para quem bota a cara a tapa, para quem anda naquele lugar que nós andamos, andaram uma pedrada no caminhão, sabe? Essas coisas assustam não só os homens, assustam a gente, não só pessoas de fora, homem, mulher, assusta todo o pessoal que precisa trafegar num trecho daquele, onde a gente sabe o que acontece. Olha onde a gente está, capital do Bang, onde é cada... 5 caminhões que descem, 2 vai pra favela. A gente chegou, a gente tá saindo, e viemos com segurança, viemos escoltado por seguidores, até da noite, ontem, né,
Foi. Só parando pra nós, a gente pulava no acostamento. Que nem eu disse pra ela, graças a Deus a gente é bem recebida no lugar. E é isso que me faz sentir mais seguro, sabe? Mais seguro, né? E aquele ladrão lá, coitado dele, sei lá, eu tava aqui nesse banco. Essas horas já não tinha mais nenhum pedaço dele lá. Não iam saber se era um burro morto ou se era ele. Porque era do céu. O cara tava ali disposto a qualquer coisa pra fazer mal pra gente, né? Não pra mim, pra ele, pra todo mundo que tava ali, né? Então é muito perigoso essa questão aí, gente. Muito perigoso. E a gente tá ali lutando, por quê? Pra se aparecer? Pro bonito? Tem que ficar fora de casa pro bonito? Sexta-feira, olha onde nós estamos. Indo conquistar o mundo! Vamos passar o fim de semana ali, gente, eu tô cuidando feliz. Dos caminhões. Segundo, vamos dar uma revisada no Scania. Você tá feliz também hoje? Eu tô emocionada, sabe? Eu tô emocionada do quanto Deus é maravilhoso, entendeu? E como Deus prova todos os dias. Até quando a gente se desespera, às vezes, por problemas que dá, que acontece isso aqui, ó. A ponto de quebrar um volante de um caminhão, sabe? E aí Deus vai. Depois ele te mostra lá na frente. Ó, Sheila, eu fiz isso por isso. Por isso que eu atrasei o plano. Porque eu tinha algo maior pra você, minha filha. Então a minha vida tem sido isso. Tem sido a prova disso, entendeu? E tudo que eu já vivi de ruim, eu mesmo uma pessoa que mais assim, mais frágil, já teria desistido, entendeu? Não chora, maravilhosa, não chora. Respira. Segura a emoção, respira que eu tô aqui. Vai dar tudo certo. Vai conquistar o mundo ainda. Passou dias complicados, né, Matheus? É, né? Graças a Deus, ele já passou, né? É. O dia mal já passou. Agora vamos aproveitar o dia bom. Estamos em pé, vamos passar o final de semana, vamos assar carne. Dá um tibu na piscina. É, vamos na piscina, vamos fazer TikTok, vamos mostrar foto bonita pra vocês lá no Instagram, que vai ser merecido pela viagem que nós fizemos. Vai ser merecido, muito merecido o que a gente vai estar vivendo aqui, tá? Deixa eu ver aqui é pra lá. Deixa eu ver. Via Brasil, Campo Grande. É, acho que tem que descer, né? Não lembro, mas acho que tá lá. É pra lá. É, lá. Polícia Federal. Vamos reto, né? Eu acho, né? Então vamos. Deixa eu pôr no meu GPS. Acho que é. É, acho que tá certo. Eu vou pôr no GPS. É saída pra São Paulo, né? Gente, essa é a visão aí dos nossos brutos. Parece que o Felipe botou um diesel aqui, né? Pra nós finalizar a viajada. Fim de semana vai ser em São Paulo ali. Vamos se reunir com os amigos, dar risada, só uma carne, se divertir, porque a vida também não é só trabalhar. A gente também merece momentos bons. A gente precisa e a gente merece e a gente vai ter. Então, é como eu comentei com vocês. Muitos dias de luta, muitos dias de trabalho, perseguições, muitas lágrimas derramadas no privado, onde só aquela gordinha, ela foi testemunha, Deus e ela. Mas estamos de pé, estamos firmes. Cada dia mais firme, provando que para derrubar a gente não vai ser qualquer coisinha, não. Vai ser só ouro. Então, bom fim de semana, meus amores. Deus abençoe. Aqui o neguinho tá perdido, desaparecido, não achava eu, né, neguinho? Tava perdido no Rio de Janeiro, novamente. Deus abençoe, tá bom, galera? A gente vai passar o fim de semana no Paraná e nós vamos ficar por São Paulo aí. Semana tudo se ajeita, tudo se resolve. Trabalhar, né? Cuidar o caminhão. Porque... É isso aí, vamos dar um trato nas nossas máquinas lindas, maravilhosas lá, ó, que parou o Nordestão. O Nordeste parou pra ver a gente passar, foi lindo. Quantos vídeos a gente recebeu, meu Deus do céu, sem comentários. Tentei compartilhar tudo com todo mundo, acho que eu não consegui tudo aí. Minha gratidão, meus amores. Devo muito a vocês por tudo que eu tenho, tudo que eu sou. Eu devo com certeza a todos vocês aí. Bora.